Feche os olhos e pense em uma horta comercial. Para a grande maioria das pessoas, essa imagem no campo ou algo muito semelhante é a primeira coisa que vem à cabeça. Agora esquece isso tudo. Estamos em Pinheiros, bairro nobre de São Paulo. Quem passa aqui na rua nem imagina o que tem por trás dessa simpática lojinha de verduras. Aqui funciona uma horta urbana, a Fazenda Cubo, que não recebeu esse nome à toa não, viu? Por dois motivos. Um, porque como nossa fazenda é vertical, a gente mede a produtividade em metros cúbicos e não por área como normalmente se faz no campo. E o segundo motivo é para passar a ideia do cubo, né, do espaço fechado onde a gente faz o cultivo nesse ambiente protegido. A proteção é para manter doenças e pragas longe daqui. Os clientes até conseguem ver a horta por este vidro, mas não podem entrar. A gente fala que é aproximar o plantar do comer, né? Muito curioso, a gente fica ali na frente na loja, então a gente vê as pessoas passando, elas olham pela janela, né, como você consegue ver a produção desde a rua. Várias vezes a pessoa passa e volta assim e fica curioso olhando, então é muito legal. Para um bom cultivo das hortaliças, eles usam climatizadores, que mantêm a temperatura sempre em torno de 23 graus, com umidade por volta de 70%. Máscaras, toucas e luvas sempre foram itens obrigatórios, independentemente da pandemia. E as sementes passam por uma higienização antes do plantio. Como a gente não pode aplicar nada nas folhas, então a gente tem que usar métodos alternativos, questão de segurança alimentar, para controlar essas doenças. Quais são esses métodos alternativos? Por exemplo, com dióxido de cloro, que é um produto que é usado até para sanitização, né, de indústrias alimentícias, e que a gente passa a semente por esse processo para limpar tudo que tiver de fungo, bactéria, para a gente poder semear. A Jéssica Minami é a agrônoma responsável pela horta e ainda está se acostumando com a ideia de trabalhar no meio da cidade. Desde que eu decidi fazer agronomia, que eu ingressei na universidade, eu tinha certeza de que eu ia ter que ir para o interior de São Paulo, para outro estado do Brasil, para poder trabalhar no ramo. Tanto é que as pessoas perguntavam, né, é agrônoma, mas o que você está fazendo aqui? Você não vai arranjar emprego aqui, você tem que ir para o interior, né? Então, ter encontrado essa oportunidade de trabalhar dentro da cidade de São Paulo foi incrível. Aqui eles usam o sistema NFT, uma forma de cultivo hidropônico que não utiliza terra, mas que precisa desses reservatórios, que são sempre abastecidos com água e com alguns nutrientes para as verduras. Nesse sistema, a irrigação é feita em calhas, por onde passam lâminas d'água que ficam em contato direto com as raízes. NFT é de Nutrient Film Technique, porque passa um filme de água pelas plantas, né? Então, as plantas crescem nessas calhas, que a gente chama de perfil, e a água, então, ela fica nos tanques embaixo das prateleiras, ela sobe por trás da prateleira, passa pela raiz das plantas e volta para o mesmo tanque. Isso faz com que seja um sistema mais econômico? Quando você compara com a irrigação no campo, tem quase 90% de economia de água. Nada é descartado. Diferente do campo, que quando é no solo, você coloca o adubo e ele vai pela terra, uma parte fica fixada no solo, né? Aqui não, tudo que é usado, a planta consome e a gente ganha na produção dela. O investimento para deixar a fazenda do jeitinho que o Paulo queria foi de R$800 mil. E ele espera recuperar esse valor em 5 anos. Mais da metade do dinheiro foi destinada à iluminação. E não é para menos. São 500 metros de lâmpadas de LED, que têm um papel fundamental: simular a luz do sol. São LEDs que têm um espectro específico para a horticultura e elas ficam ligadas 18 horas por dia, que é, digamos, o ponto ótimo de produção da planta, porque mais do que isso você começa a estressar a planta, que também precisa de um período noturno. Se comparado a hortas de áreas rurais, o local é considerado pequeno. Tem apenas 90 metros quadrados. Como não tem muito espaço, cada centímetro no galpão é valioso. Por isso, a produção é assim, vertical. Essa estrutura tem 7 níveis. Nos andares de cima ficam as verduras que estão na etapa final de cultivo. Já aqui nos primeiros andares ficam as mudas e os brotos, quando as plantas estão ainda em fase inicial de desenvolvimento.
Na cidade, o custo de terra é muito elevado em relação ao campo. Então, quando você verticaliza a produção, você consegue produzir muito mais no mesmo espaço. Uma horta hidropônica comum produz cerca de 6 quilos de verduras por metro quadrado. Aqui, por ser um ambiente controlado, esse número chega a 8 quilos em cada andar. Ou seja, são 56 quilos por metro quadrado. Desde o plantio até a colheita, são 30 dias. Metade do tempo das hortaliças hidropônicas que ficam no campo. De manhã, bem cedinho, a Damiana começa a colheita. São 30 quilos de verduras por dia. Algum dia você imaginou trabalhar em uma horta no meio da cidade? Não, nunca imaginei. Antes de vir para cá, eu era doméstica, então trabalhar com hortaliça é a primeira vez. Porque o único processo que eu conhecia era aquele que vem da terra, de plantar semente na terra, tudo isso. Então, para mim, é inovador, é fantástico. Eles produzem hortaliças tradicionais, como rúcula, agrião, alface, e também plantas alimentícias não convencionais, as punks, como a azedinha e os brotos, que são colhidos quando a verdura ainda é jovem, apenas 10 dias depois da germinação. Os brotos, eles vêm ganhando uma atração grande, porque eles têm uma densidade nutricional muito maior do que a planta crescida, para justamente garantir o começo do crescimento dela, que vem desde a semente. Uma forma prática e fácil de você adicionar vitaminas, minerais na sua salada, ou num sanduíche, ou até uma decoração em um prato, né? A ideia inicial do Paulo era vender as hortaliças direto para os restaurantes e, aos poucos, para o consumidor final. Mas 2 meses depois da inauguração aqui do espaço, veio a pandemia e ele precisou acelerar esse processo. E tem dado certo. Parte das vendas é feita no balcão, mas a maioria é online. Os clientes recebem os pedidos em casa. A dona Beth descobriu a horta por acaso e agora faz questão de receber as verduras sempre fresquinhas, direto do produtor. Realmente me surpreendi e eu nunca tinha visto, desconhecia que podia ser feito dessa forma, né? Nunca imaginei que pudesse ter alguma coisa no meio da cidade assim. Eu gosto muito.